Hey, do your thing. Fresh out the house, got the beat. As I ride up and down Martin Luther King Drive. E aí, galera do Mostra Blog, beleza? Estamos aqui hoje fazendo um treino de peito, de ombro e tríceps, hein, meu parceiro de Jair. Tamo junto aí, galera, é nóis. Bom, galera, essa série aí fizemos um aumento de carga progressiva de uma série para outra, certo? Primeira série fizemos com 40 kg, série de 20. Segunda fizemos com 30 kg, série de 15. E a terceira com 80 kg, série de 8 a 10. Algumas fizemos essa variação aí com essa anilha, trabalhando que tanto a parte miolo do peitoral como a parte superior do peitoral em todas as séries. You think you're special, you do. I can see it in your eyes. I can see it when you laugh at me. Look down on walk around on me. Just one more fight about your leadership, and I will straight up leave you. Cause I've had enough of this, and now I'm pissed. Yeah, this time I'ma let it all come out. This time I'ma stand up. I'ma do things my way. It's my way. My way or the highway. This time I'ma let it all come out. This time I'ma stand up and shout. I'ma do things my way. It's my way. My way or the highway. Check out my melody. Superior, estamos aqui com crucifixo. O que vamos fazer? Alternado com altérico, parte superior ainda. E a última série na máquina dá aquela ênfase no superior, onde a gente faz o peito declinado.
Bom, galera, essa série de peito aí no banco articulado, inclinado, a cada 3 séries fazemos uma concentrada. Agora estamos aqui com pegada neutra de ombro, onde ele consegue fazer o frontal de ombro, isolando bem a parte lateral e posterior de ombro, onde a gente só quer pegar a parte frontal. Até a falha, sempre que volta a série, até a falha. Esse treino aí na máquina de ombro pega a parte frontal de ombro, saindo dele, vamos com halteres fazer unilateral com halteres. Bom, galera, isso aí é uma puxada na polia, trabalhando o posterior de ombro. Aí, galera, isso aí, tríceps na corda, até a falha. Agora é o tríceps na polia até a falha. Tríceps na polia até a falha. 4 séries até a falha. Alone.
Alô. Alors, qui dit études, qui travaille, qui dit taf, je te dis les thunes, qui dit... Bom, galera, essa série aí é um francês na polia alternado até a falha. The crooked letter L to the Y to B. Double OG to the wise me. Okay. G. Seguindo agora é um teste inclinado no banco articulado. Não tem número de repetição certo, é até a falha. Mais um treino realizado com sucesso hoje, peito, ombro e tríceps. Amanhã terá perna, vamos ver se vai dar pra filmar. Quem gostou aí, dá aquele velho like, quem não tá inscrito no canal, se inscreve. E mais pra frente virão coisas melhores. Tamo junto, galera. É nóis.